And it's come down to this. Last game of the series, do or die. Shaq, you face this critical situation. What's the best approach to take into a game seven? Well, you have to keep your emotions in check and you never lose focus. How do you keep your emotions in check? You have to look across and say, oh my gosh, Chris Webber and Vlade Divac, barbecue chicken alert, I'm going to work. Kenny. Ooh, but you got to treat each possession like it's your last or you might be in some FOMO. And you might miss out. You get it? Yeah, I do. You might be in some FOMO. You've got to be ready to step up in the clutch, yeah, too, don't you? Yeah, but if you're not, what's going to happen? FOMO. Fear FOMO. Of missing out. No doubt. On what the other guy is enjoying. Without question. Yeah. That'll wrap it up. We take you courtside. Thanks for joining us. It was our pleasure confusing you. Welcomes you to the following presentation of the NBA. Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal e esses são os playoffs da NBA. De volta com os playoffs da NBA aqui no Anthony Kane, no Boston Celtics. Jogo 7 no TD Garden em Boston. Boston Celtics recebe Golden State no último jogo das finais da NBA. Tá igual o Hayward, vai subir a bola, cara. Eu tô bastante nervoso e ansioso para esse jogo 7. Eu sei que vocês estão esperando aí há algum tempo, né? Tem quase duas semanas que eu não posto o vídeo aí do Anthony Kane. Vamos então para mais um jogo, o último e decisivo jogo da carreira do Anthony Kane. Provavelmente o último jogo da carreira aí dele no NBA 2K. Jogo 7 das finais, bola em jogo. Vambora. Kyrie Irving comandando aqui as ações no começo do jogo. Eu já quero me avisar para o Valorant. Meu Deus do céu. Começando os trabalhos naquele esquema. Eu já quero avisar vocês que é o seguinte. Jogo 7, jogo decisivo, então uma hora de vídeo, jogo completo, sem edição. Né? Não vai ser aquele vídeo que vocês estão acostumados a ver, hein? Não vai ser aquele vídeo que vocês estão acostumados a ver, com música e tudo mais, porque é um jogo completo. Então, se eu ficar calado e muito concentrado, é porque realmente eu não quero e não posso perder esse jogo. Então, quero que vocês já me desculpem antes disso acontecer, beleza? Então vamos concentrar aqui um pouco no jogo, quando a gente vai trocando um papo. Eu vou ver se eu consigo colocar esse jogo no domingo, pra ficar mais fácil pra vocês assistirem. Tá aí Marcus Morris, vai ali pra cobrança do free throw. Lance livre. Acertou ali o lance. Então a sexta é a falta, 3-0 começa aqui o Boston pra cima do Golden State. Golden State que no último jogo sacudiu o menino Boston, né? O jogo foi lá em Oakland e o time do Golden State venceu muito bem. Hoje jogando aqui dentro de casa, a gente espera fazer um grande jogo. Já comecei aqui com uma assistência, né? O TD Garden fazendo bastante barulho. Mas assim, olha o Kevin Durant já abrindo os trabalhos. Mas assim, eu sinto muito por não ter a mesma vibe da NBA, né, cara? A torcida, assim, a vibe da... Ai, meu Deus do céu. Bem que a bola é nossa, mano. Vai ser um turnover aqui logo no começo do jogo. A vibe não é a mesma coisa dos playoffs da NBA, né, cara? Principalmente em um jogo de final. Isso é bastante, bastante chato de ter que admitir aqui da NBA 2K. Vambora. Morris tá sozinho, vai Morris. Demorei a passar, né? Não levei fé no Morris. Boa, Morris! Não levei fé no Morris e já manda essa bola aí, picolé. Eu já diria. Nossa, saudosíssimo, né? Vocês sabem. Draymond Green. Fez ali o fake. Em cima do Morris. Aqui também eu tenho que prestar atenção no Klay Thompson, né? Tentar fazer a marcação nele daquelas, pra ele não conseguir jogar. Porque hoje é aquele jogo que... Ai, não. Boa, que marcação por cima aqui. Talia Zeller.
eu tenho que fazer aqui aquele jogo espetacular, cara. Eu não quero que seja um jogo apertado, não. Minha última final foi assim, né? Então eu quero ter um jogo mais tranquilo aqui nesse jogo 7, né? Ou de perder ou de ganhar. Eu não quero ter que chegar na última bola, jogo praticamente empatado. Isso vai ser complicado, né? Tem que confiar na 2K. Olha lá. Vambora. Morris já tá pegando fogo, né, bicho? Já no começo do jogo, tá naquele modelo. Vambora. Chama aqui a jogar. Ah, era no Hoffman. Eu tô errado. Irving! Tem que botar o Irving no jogo. 7-3. Klay Thompson. Pode deixar ele pontuar. Cheguei na marcação. Relaxa. Vambora. Morris. Tá quente já no jogo. Não! Ai, o Irving ficou travado ali. Turnover, hein? Duas assistências e um turnover pra começar o jogo daquele jeito. Não é o jeito dos sonhos, né? Ainda não pontuei. Mas já escolhi duas assistências, né? Se vocês estiverem também ouvindo o ventilador, rapaz, é porque tá um calor da desgraça aqui no Rio de Janeiro, mano. Mais de 40 graus, com certeza. Na sombra ainda por cima. Tá um calor danado, mano. Não tem como jogar aqui sem o auxílio. Olha, o Irving já... Irving não, o Curry já abriu os trabalhos ali. Ele tem 31 pontos por jogo nos playoffs. Daquele jeito, né, Irving? O Irving, o Curry, não sei porque eu tô confundindo. Boa, Hofford. Boa, olha, abriram aqui, eu já vou lá na pregada. Trabalhando aqui, tô usando o tênis do LeBron, né? O tênis do LeBron foi um tênis lindo demais que acompanhou aí a carreira do Anthony Kenny. Curry, pra cima do Irving. Olha o Durant. Gordon Hayward. Guardou. Guardou demais, vambora. Marcou muito bem. Hofford. Irving. Vamos lá. Irving. Voltei jogando de um treinador. Vambora. Passe picado no Morris. Ah! Morris começou bem o jogo, né, cara? Tem que arriscar um pouco mais o jogo com ele. Klay Thompson. Bola lá dentro. Durant marcado. Boa, marcado. Vambora. Calma, Rio. Não precisa acelerar. Vambora, Irving. Chama o Irving pro jogo. Hofford. Tá na parede, Hofford. Vai. Irving. Não, Irving! Meu Deus do céu! Que bola do Irving! Em movimento na linha de 3 pontos. Que bolinha! Curry. Aquilo, Irving. O jogo aqui começou muito bem pra gente. 12-5. Time jogando demais aqui, marcando como se fosse um jogo 7, porque é. Olha a marcação, ó. O jogo, o time tá marcando muito. Isso aqui é jogo pra jogar sério, mano. Jogo gente grande. Venceu ou tá fora, olha o Gordon Hayward na cravada. Até ele vem pro jogo. Até o homem. É vencer ou vencer esse jogo 7. 14-5. Início muito bom aqui do Boston Celtics. Olha o Durant sempre comandando os ataques, né, mano? Comandando ali as ações do ataque do Golden State. Irving. Aí não, né? Tava equilibradinho pra acertar essa bola agora, hein, Irving? Curry. Vou roubar essa bola? Draymond Green. Fizeram a falta. Eu tô colado aqui no Klay Thompson, cara. O quê? Esses caras do Golden State, assim, se deixar eles sonharem, é um abraço, né, mano? Se deixar os caras esquentarem no jogo, é um abraço. Não tem como voltar atrás. Os caras encaixam uma bola atrás da outra, né? Durant. Olha o Durant, tá marcado, marcadaço, Durant. Meu Deus, cara, começou muito bem a defesa do Boston aqui. Ai, Morris, o menino forçante. Foi pra dentro, olha o field goal, 27% de field goal pro Golden State. Significa que estamos marcando muito bem, forçando o erro aí do Golden State no ataque. Morris aí já cava ali a falta em cima do Draymond Green. 14-7, início muito bom aqui no TD Garden. 2 pontos e 2 assistências para o menino Anthony Kenny, conhecido também como Menino AK. Eu tô jogando esse jogo aqui um pouco depois do lançamento do 2K19, né? Eu falei que eu não ia terminar de gravar
Eu não ia parar a série no meio, né? Me digam aí nos comentários o que vocês estão achando do jogo. Acho que é 19, vocês estão achando melhor. Mais pra frente eu devo fazer um vídeo aí de análise, de opinião, de repente numa live também, pra confirmar pra vocês aí se tá bom ou não o jogo. Falando nisso, falando em live, eu tenho feito lives que eu não aviso pelo YouTube, tá? Porque tá dando problemas subir vídeos avisando lives no YouTube, né? Quem conhece de YouTube, né, já deve ter visto isso por aí. O YouTube tá prejudicando quem faz esse tipo de vídeo, né? Chamando de spam. Quem sobe vídeos assim de 10, 15, 30 segundos pra avisar que tá em live. Então, você precisa me seguir. Olha que marcação no Klay Thompson, hein? Você precisa me seguir no Twitter, cara. O primeiro link na descrição pra você ficar por dentro das lives, beleza? Eu tô fazendo live na Twitch. E lives, a última live aí que eu fiz, uma live bastante longa, e eu não tô avisando aqui no canal. Então siga no Twitter se você quiser assistir as lives, beleza? Em breve talvez eu traga. Olha, ai, não era eu marcando, né? Não era eu marcando ali o Klay Thompson, então ele começou os trabalhos aqui também, 16 a 10. Eu comecei a falar e dei uma dormida aqui no jogo. Então assim, siga no Twitter pra você ficar por dentro das lives, beleza? Eventualmente eu postarei os vídeos aí das lives aqui no canal, mas se você quiser assistir ao vivo, você precisa me seguir no Twitter. Olha que arremesso horroroso! Nossa senhora, vou concentrar aqui um pouco mais, vocês viram, né? Se eu começo a falar, eu começo a me desconcentrar do jogo. Olha aí, ó. Menino Anthony Kane, 10.6 assistências nos playoffs, hein? Tá jogando o fino do fino. Na concentrada, 5 minutos pro final do primeiro quarto. Olha aí, o brinquedinho assassino pra cima do Irving. Duelo bom. Duran. Gordon Hayward encosta. Olha, bate na massa ali o garoto. Deixei ali o Klay Thompson um pouquinho sozinho, mas foi só um bait. Marcação. Ah, não, pulei errado. Nossa senhora, bom que ele não caiu. Marcação tava muito boa, mas eu acabei caindo ali no drible. No pequeno fake do Klay Thompson. Ai, Irving, não faz isso não, velho. Faz isso não, mano. Olha o Duran. Marcação tá boa. Ah. Vocês estão vendo que a marcação do Celtics tá mordendo. Tá mordendo, tá chegando junto. Tá deixando muito espaço pro Golden State, mas mesmo assim os caras são, né, brabos, 16 a 12. Voltaram pro jogo, chegaram pro jogo, na verdade, né? Olha o Horford. Olha o Curry. Bola no Irving. Ah, rebote. Boa, Horford. Não, Horford. Rebote. Vamos trabalhar aqui, ó. Morris, calma, Morris. Vem, isso. Rebote ofensivo aqui pro menino Kenny. Irving! Pra três! Trabalhando já aqui o Irving. Vou botar ele no jogo, cara. Vou precisar dele. 19 a 12. Ai, não, Horford. Não faz isso, Horford. Não faz isso, Horford. O time tá jogando aqui certinho, cara. Segunda falta dele já. Já vai se complicando um pouco aqui nas faltas do Horford. Não é ainda... Como que eu posso dizer? Preocupante, mas, né? Segunda falta no primeiro quarto. Prestar atenção aí no Horford, que tá meio pilhado no garrafão. 19 a 12 aí pro Boston, então. 2 pontos, 1 rebote, 2 assistências pro menino Kenny. B mais já de nota. O Zélia. Acompanhar aqui cada segundo das finais. Deixar rolar todas as cenas, porque, cara... Esse provavelmente é o último jogo do 2K18, porque eu já tô jogando o 2K19, né? Então provavelmente não teremos mais jogos do menino Kenny, então tem que aproveitar aqui até o último segundo. Errou. Ah, caiu. Bom, vamos lá, então, 19 a 14, deixaram os caras se animarem, né, cara? Infelizmente. Deixaram os caras gostarem do jogo. Bola do Tatum. Boa, garoto! Boa! Já entrou daquele modelo! 12 pontos pra ele aí nos playoffs, 50% de field goal, 5 rebotes. Tá muito bem. Curry. Livingston. Marcando aqui ele. O Jordan Bell fez ali a parede do Marcus Smart. Time reserva do Celtics em quadra, né? Jaylen Brown chegou muito bem. Nossa senhora! E o que eu vou falar? O que eu vou falar? O cara marcou muito bem. Olha a bola que o Curry meteu, mano. Que isso? Tá um fire no jogo, olha lá. 21-17. Jaylen Brown, Smart. Jason Taylor do corner. Ah, não. Tava sozinho, mano. Essas bolas você não pode errar. Olha o Iguodala. Rebote boa. Celtic vai ganhando aqui a batalha dos rebotes. Tinha uma parede aqui do Tatum. Corre lá pra direita.
Vamos ver. Nossa senhora! Para 3 pontos, que bolinha! Bola na confiança na jogada do Kane. A jogada proibida, né? Que puxa aquela bola depois do drible ali para 3 pontos. Olha o Curry tentando ali avançar, Zélia. Não deixa passar, não. Boa, Book. Vambora. Isso, vem, Brown. Ai, boa. Ah, fizeram falta sem bola ali. Marcos Smart fez falta sem bola no Stephen Curry ali, no brinquedinho. Aí não posso admitir. 5 pontos já pro menino Kenny. 24 a 17. Um primeiro quarto aqui muito forte do Boston, né? Pra quem achou aí que a gente ia entrar mole no jogo por causa da última derrota lá em Oakland. O time tá entrando aqui daquele jeito. Ah, olha o Tio Key querendo me enganar, tá vendo? Iguodala. Livingston. Eu tô marcando o Zeller aqui. Não sei se essa é a melhor. Isso é a melhor matchup, não. Essa é a melhor marcação. Não consigo parar o Livingston, né, cara? Brincadeira. Esses caras estão de brincadeira comigo. Passei. Showtime! Que cravada lá em cima. Falta do Jordan Bell. And one. Sai apontando ali o menino Kenny. Ele conseguiu fazer uma passagem ali pra cima. Olha que bola ele conseguiu. Que velocidade, né, cara? Saiu cortando a defesa. 26 a 19 ali, né, indo ano pra cima do menino Kenny. 7 pontos pra ele. Olha aí o menino Brad Stevens. Ele tá gostando do que tá vendo, né? O time jogando bem na defesa. Kenny comandando o ataque. Release perfeito. 8 pontos pra ele no primeiro quarto. Do nada, né, mano? Do nada ele conseguiu aí já subir suas médias. Zeller. Bell. Marcação aqui no McLemore. Livingston. Marcação aqui ferrenha aqui, né, velho? Tem que se ligar. O Kenny, que é o primeiro homem de... É um jogador do primeiro time de defesa, na verdade. E eu tô lutando pra ganhar o prêmio de defensor do ano, né? Talvez aí se eu tivesse mais uma temporada, provavelmente eu ganharia, cara. Porque é um prêmio que eu quero ganhar com certeza. Booker. Chamar aqui um Smart. Devolve, Smart. Sabe o que fazer? Devolve. Smart. Não sabe o que fazer? Devolve. Tô falando, rebote é meu. Vai. Tô falando, velho. Não sabe o que fazer? Trabalha a bola. Isso. Não. Não, peguei. Calma. Vambora. Jaylen Brown. Parede vai chegar aqui, ó. Ele conseguiu escapar. Jaylen Brown. Chamou o Smart. Olha que trabalho de bola. Tatum pra 3. Que trabalho de bola excelente. Sem se desesperar, trabalhando ali o relógio. Encontramos o Tatum ali sozinho no corner. Rebote dele. Entrou muito bem o garoto. Calma. Muita calma nessa hora, vamos trabalhar. Smart. Tatum. Boa! Olha como ele entrou. Mais uma bola de 3, 33 a 19. Time reserva do Celtics aqui jogando muito bem. Eu tenho que fazer pouca coisa, né, cara? Chegou daquele modelo. Tá pegando fogo já o garoto, ó. Cheguei, calma. 33 a 19, não encontra resposta do menino Golden State, que com o seu time reserva também não entrou. Olha o Tatum, mano! Ah, não acredito, o cara pegou o próprio rebote do Jordan Bell. Tatum chegou daquele jeito. Que isso, tá acabando com o jogo aqui, mano. E é só o primeiro quarto ainda. A vantagem é boa, lá dentro. Ah! Já ia achando um belo passe ali no menino. Lá dentro do garrafão, mas acabei sendo interceptado, né? Não vou dizer que eu errei o passe. Olha o Smart sozinho. Aí ele brinca. Aí sim, Smart, agora sim. 35 a 21. Faltando aqui 26 segundos para terminar o primeiro quarto. Vitória parcial do Celtics. Vitória tranquila por enquanto. De um primeiro quarto daqueles, né? De um primeiro quarto que o time jogou muito bem. 8 pontos, 2 rebotes, 4 assistências aí pro menino Kenny. Nota A já, só no primeiro quarto, nota A. Jogando muito bem na defesa. Essa foi falar, né, mano? É claro. Não caiu. Vambora. Brown.
fim de papo. Fim do primeiro quarto. Vitória do Celtics aí de um jogo que o Kenny jogou bem, mas principalmente o Jason Tatum, quando entrou, ele aí, quando ele entrou, rapaz, jogou demais. Olha aí, pegou o Livingston lá em cima, acertou acho que 3 bolas de 3, não foi? Foram isso, né? Tá jogando muito. Olha aí, ó. Stephen Curry vai falar. Vamos ver se ele vai falar. Tá preocupado com o jogo. There's obviously ways that you can get better as a player from year to year and find different ways to show, you know, what you're capable of, and that's kind of how, you know, my story unfolded from high school to now, is just adding a little bit of piece here, a piece there every single year. Vambora, eu esqueci de mudar a face do Stephen Curry no mod, mano. Depois eu vou ver se eu mudo, mas também não vai adiantar, né? Não vou jogar outro jogo. Já que esse é o 7º jogo das finais da NBA. Vambora. Tô aqui no banco, dando uma relaxada. Lado do Hofford, olha o Irving ali, ó. Gordon Hayward. Finalmente descansar, né? Porque eu joguei o primeiro quarto inteiro, sem descanso. O time conseguiu abrir uma vantagem boa. 35 a 21. E agora vocês sabem o que eu vou falar, né? Vou manter isso aí. Manter essa vantagem aí pra gente conseguir levar esse título. Vantagem boa conseguida no primeiro quarto. Olha o Tatum. Vamos ver o que ele vai arrumar. Yabusele. Trabalhando. Tatum é um homem, né, do jogo. Até o momento, ó. Olha como ele tá jogando. Eu não tô nem em quadra. Olha o que ele tá fazendo, velho. Que isso, rapaz. Olha o Gordon Hayward dando aquela incentivada. Levantei também. 37 a 21. Onde está o seu Deus? O time jogando muito. Olha o rebote. O Tatum tá pegando fogo já, hein. Vamos voltar pro jogo. Olha isso, 46 a 24. Acabei de voltar, o time jogando aqui por 20 pontos. Nossa senhora. Boa, Irving. Ah, a jogada foi muito boa. Olha o Morris. Olha o Morris. Rebote ofensivo. 9 pontos pro Morris já, mano. Muita gente pontuando bem aqui no jogo. Essa vantagem de 20 pontos a gente não pode perder. Não vou dizer que esse jogo tá ganho, porque, ó. Ó, oh, se deixar os caras, né, não preciso nem falar. Mas essa vantagem é que a gente tem que sustentar, é obrigação. Irving, que joga treinador, Irving. Joga treinador, ó, se liga, se liga. Vou voltar, vou voltar. Segura ele, Hofford. Segura ele, Hofford. Vamos pra três. Ah, errei o release. Errei o release, errei, errei. Mas a jogada foi muito boa. Muito boa, muito bem desenhada. Duran. Tá marcado, Morris. Ah! No, boa, errou. Vambora, vambora. Morris. Calma, Morris. Isso, trabalha. Vem, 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 vem. Mata a parede. Ah, não! Não, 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 não. Ah, Klay Thompson tá de brincadeira. Que falta cavada, hein, Klay Thompson? Tá tranquilo, tá tranquilo. Olha aí, ó. Klay Thompson com 51% nas bolas de 3 pontos, hein? Que absurdo. E ele tá sendo bem marcado aqui por mim hoje, né? Isso tem que ser dito. Isso tem que ser dito. Olha aí, Zeller. Fugindo aqui da marcação. Calma, calma. Olha o Curry fazendo a parede, rapaz. Trocou, trocou, trocou. Não, não, não. Fica. Levanta a mão. Ai, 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 ai. Mais uma bola de 3 pontos do Curry, mano. Não pode. Não, isso não pode acontecer, velho. Deixar esse maluco animar. Não pode. Irving. Vou buscar ali a parede. Ah, o Hofford. Ah, não. Que isso, cara. Klay Thompson. Ah, eu fiquei aqui. Ah, boa, errou. Vambora. Morris. Olha o Klay Thompson, ó. 6 pontinhos. Boa, Hofford. Ai, Hofford, não era pra ter forçado essa bola, não. Podia ter trabalhado. Olha o Durant. Aí brinca, né? Aí os caras querem voltar pro jogo. 48 a 32. Bela bola. Não, não! Meu!
Mano, vou fazer um step back ali, um hoop step, na verdade. Timeout, Brad Stevens. Mano, o que houve, velho? Really 48 a 32, a vantagem que era de 20. Se perdeu, se foi. Timeout, vamos deixar a galera descansar um pouquinho. Enquanto a gente curte as meninas de Massachusetts. É isso? Acertei? De Boston aí. Dando aquela animada. Mas como eu já falei, né? Eu falei isso no começo do vídeo, inclusive. Falta um pouco de animação aqui, cara, nessa final da NBA. O bagulho é final e como a galera tá, velho? Ó. Como se tivesse um teatro, tá ligado? Ninguém tá em pé, ninguém tá animado. Ai, ai, 2K, mano, isso é imperdoável, velho. Vamos voltando então, dando uma conferida aqui no celular. Vamos voltando. 48 a 32. Marcação do Klay Thompson, que tá com 6 pontos no jogo. Muito bem marcado até o momento. Talizelli. Vambora. 48 a 32. 34, né, agora. Irving, trabalhou. Hayward, passe picado lá dentro. Hofford. Olha o Hofford. Ai, Hofford, tá forçando, Hofford. Os caras vão voltar pro jogo, Hofford. Tá forçando, velho. Klay Thompson. Kevin Durant. Cheguei, Klay Thompson. Meio atrasado, né? Um pouco atrasado. Bola de 3 pontos, cai pra 11 a vantagem. O time reserva tava melhor, velho. Impressionante, né, mano? Eles não teriam que voltar, cara. Irving. Morris. Porra. Que isso? O que tá acontecendo, time? O time tava muito bem, cara. O time reserva tava melhor. Jason Taylor tava muito melhor. E foi pro banco e não voltou ainda. Boa, rebote é meu. Vambora. Tem que começar a assumir o jogo aqui, mano. Senão esse jogo já tá saindo do controle, né? Irving! Não, mano. Tava sozinho, mano. Não faz isso não, velho. Olha isso. 3 de 10. 8 pontos pra ele. Rebote. Boa. Vambora. Trabalha. Hayward. O que você tá fazendo, Hayward? Always a shot blocking threat. Os caras. Ah, mano, lá vem a 2K, não vou falar nada. Fica quieto. Eu vou ter que assumir o jogo. Eu tava deixando o time jogar. Mas eu tô vendo que tá saindo do controle. Vambora. Cadê a parede? Vem. Vem, Morris. Forcei. And one. Forcei. O menino forçante está de volta. 10 pontos para ele. Forçou a jogada ali pra cima do Klay Thompson. Cavou a falta do Talizelli. Olha que jogada, ó. Teve que forçar, mano. Eu vou ter que assumir o jogo, como eu falei. Não posso deixar esse jogo sair do controle. 50-37. 10 pontos, 3 rebotes, 4 assistentes pro menino Kane. Será que dá pra sair com o Triple Double hoje? Será? Triple Double nas finais? Boa, caiu ali. Lance livre. Timeout pro Golden State. Olha ali de dar uma reformulada. O time tava vindo bem ali pra reação, né? Mas eu não posso deixar, mano. Não posso deixar. Posso permitir. 14 pontos de vantagem pro menino Boston Celtics aqui no TD Garden. Olha a torcida, mano. É um absurdo isso, mano. É um absurdo. Vambora. Olha o Gordon Hayward gelado, ó. Era hora de botar o Jason Taylor, ele tava jogando demais. Mas não bota, a máquina não bota. Klay Thompson, tá guardado. Durant, falta. Isso, pelo menos deixa o cara finalizar, né, mano? Se ter a falta é o que não consigo aguentar. Finalzinho aqui do segundo quarto já. Time jogando daquele jeito.
Jogou o primeiro quarto muito bem. Quando o time reserva entrou, então, foi muito bem. Mas agora, permitindo a reação do Golden State, mano. Kevin Durant dá aquela sacudida tradicional já. Acerta o primeiro. Former college player of the year with the Longhorns, Durant, the first freshman to ever earn that distinction. And his NBA career has been just as remarkable. Durant acerta também o segundo. 51 a 39, vambora. Irving, eu preciso que você melhore esse field goal aí, mano. Isso, vai pra dentro. Isso, Irving, é isso. É isso, vamos melhorar esse field goal. Olha lá. Vamos melhorar. Marcação. Olha o Irving, tá marcando bem. Draymond Green, não dá mais espaço não. Encurta isso, encurta o espaço. Bela. Ah, não acredito! Que bola do Curry, mano. 53 a 42, bola de 3 pontos. Os caras são brabos, né? Puxa. Vem. Isolation? Já fui. Vai. Fechou muito bem ali, Talizelli, velho. Fechou muito bem ali a baseline. Olha o Irving. Ele chegou pro jogo. 12 pontos pra ele. 41% de field goal. Ele veio pro jogo. O homem veio. Vambora, Irving. Jogo 7 das finais, Irving. Kevin Durant errou. Bora, Irving. Acelera. Vem. Vai, Irving. Pra três. O homem chegou pro jogo. Tá pegando fogo, bicho. Clay Thompson. Não. Boa, rebote. Que houve? Falta do Talizelli. O Irving tá daquele. E lá vem o homem. Olha lá. Libertaram o Kraken. Quando o Reis foi pro banco, Irving ainda tá em quadra. Agora eu quero ver essa vantagem subir. Na humildade. 54 segundos. Tem que pontuar nessa posse. 58 a 42. Taylor. Olha o Irving. Tá pegando fogo. Olha o que ele fez. Calma. Ai, cortaram o barato dele. Não caiu. Nossa, que drible que ele deu pra cima do Curry. Ah, perdi aqui. Boa. Vamos. Acelera. Dá pra mais uma. Taylor. Não, calma, Taylor. Taylor, tá forçando. Volta, vem. Não precisa fazer isso, não. Vem. Irving. Olha o Taylor aqui, ó. Bola nele. Fez o fake. Trabalha no pick and roll. Isso, trabalha. Ah, não. Eu não posso acreditar que chuquei dessa falta. Ah, não, velho. 58 a 42. 11 pontos, 3 rebotes, 5 assistências para o menino Kenny. 10 segundos, última posse do segundo quarto. Tá acabando aqui o jogo. Bela marcação, Smart. Vambora. Ah, não deu tempo. Half time. É hora de tomar aquela água. Olha o Irving. Aquele sorrisinho, moleque. Irving jogou muito bem no final do segundo quarto, aumentando um pouco ali a vantagem que os caras estavam querendo chegar, né? Chegaram a botar 9, se eu não me engano, né? Chegaram, acho, 11 ou 9, acho que foram 11, né? Bom, não lembro. Tá aí o Irving, ó, falando. Terminou muito bem o segundo quarto. E se tivesse mais uns 2 minutos, acho que a gente conseguiria botar a vantagem de 20 de novo. Na humildade, claro. Sempre na humildade. Então vamos embora, dá uma descansada, vamos buscar uma água. Espero que vocês também deem um pause, como alguma coisa aí que vai voltar o segundo quarto. O segundo tempo, na verdade. Olha aí, ó. 11 pontos, 3 rebotes, 5 assistências, mais 8 pro menino Kenny. Então já volto, peraí. Welcome back to our presentation of the NBA Finals as we get going again. Vambora! Voltando para o terceiro quarto.
Pô, Durant já tá com fogo? Que isso, Durant? O jogo tá voltando agora, o cara já tá pegando fogo, mano. Não é possível. Golden Reed de volta, o time terminou. Boa, rebote, vambora, acelera. Contra-ataque, contra-ataque, contra-ataque. Bola no Irving! Pra três! Que bolinha, garoto. Que bolinha, garoto. Tá pegando fogo ele também, ó. Marcação! Ah, não. Ele, mano, é inaceitável. Inaceitável, Morris. Olha, o Brad Stevens não está contente. Cara, vamos voltar pro jogo desse jeito. Tô tentando avisar. O time tá controlando bem o jogo, 61 a 44. O time tá controlando bem o jogo aqui, as ações. Olha o Taylor ali no banco. Será, Taylor, que vai chegar seu primeiro título? Será? Jogo 7 das finais da NBA. Bora, vem. Vamos, Irving. Irving pegando fogo. Deixa o homem trabalhar. Ó. Que houve? A falta do Hayward, velho. Na screen, eu não acredito. O Hayward. Extensão, mano. A mais já pro menino Kenny na nota, agora que eu vi. 6 assistências já na partida. Tentando escapar aqui da screen, ó. Escapou. Chegou. Trocou. Fiquei no Durant. Gordon Hayward. Pula! Há um motivo para os caras terem trocado, né? Essa marcação. Obviamente que o menino Kenny tá no time de defesa da NBA. Calma. Vamos trabalhar aqui, ó. Morris, faz a parede aí, mano. Ô, Morris, seu inútil. Calma, vai. Morris. Que bola, Morris. Holford. And one. Na sexta e a falta pra cima do Big Al. 63 a 47. Vai mantendo a vantagem aqui. Menino Boston Celtics. Falta do Talizelli é mais uma. Ele tá pendurado já, hein? Acho que é a terceira ou quarta falta dele. É vencer ou vencer. Jogo 7 das finais da NBA. O Holford. Uma cobrança ali. Na tranquilidade. Tá lá dentro. Vambora. Marcação. Vantagem excelente aqui do menino Boston, mano. É tudo que eu queria. Um jogo tranquilo. Até o momento tranquilo. De liderança. Eu vou pagar pela língua daqui a pouco, quer ver? De liderança no placar. Não quero ter que passar sufoco aqui, não. Eu sei que vocês gostam de jogo apertado, de jogo emocionante, mas eu quero o título. É o episódio 90, se eu não me engano, aqui do menino Anthony Kenny. Ah, não, o Gordon Hayward tá querendo complicar meu momento, complicar minha vida. Não. Ai, caramba, 13 pontos de vantagem. É como eu tava falando, é o vídeo 90 aqui da série e ainda não foi campeão, quer dizer... Eu não me importo se é um jogo se vai ser placar alto, placar baixo... Enfim, eu quero ser campeão, mano. Não importa a dificuldade que estiver o jogo. Vem. Vou trabalhar. Olha, vem. Saindo do drible. Release perfeito. Finalmente pontuei, né, mano? Faz mó tempo que eu não tinha pontuado. Ó, liderando a NBA, 35,9 pontos por jogo. Olha aí o papo. Se você estiver assistindo aqui até agora, né, eu ainda vou lançar outra hashtag aí pro final do jogo, mas se você não tiver pulado pro fim, bota aí papo com o Irving. Bota a hashtag aí. Eu quero ver se você tá assistindo aqui até o momento, 40 minutos de vídeo. Se você assistiu o jogo todo, o último jogo, o último vídeo do menino Anthony Kenny. Vambora, voltar pro jogo, 13 pontos pra ele. Vocês estão vendo que apesar do time estar ganhando, eu não tô precisando fazer 50 pontos, né? Vocês estão vendo aí. 13 pontos, terceiro, quarto, jogando pro gasto aqui, deixando o time jogar.
Irving, o grande protagonista até o momento. Nossa senhora, Zeller foi lá em cima. E apesar dele estar jogando bem aqui esse jogo 7, eu acho que o menino Kemi, se for campeão, vai ficar com o MVP das finais, né, mano? O que ele tá fazendo nessas finais é absurdo. Ah, foi falta do Curry, que susto. O que ele tá fazendo nessas finais é um absurdo, né, mano? Vambora. Irving, você vai vir? Horford, segurei, hein? Que jogada, essa jogada aí é proibida, né? É a jogadinha do menino Kenny. Calma lá, bateu no peito e falou, calma, eu tô aqui. Green. Olha a jogada do Zeller. Ah, não faz isso não, velho. Olha que essa falta aí, mano. 68-53. Mais uma falta do Morris e o cara não bota o desantero em quadra, velho. Não bota. O cara tava bem demais no jogo, Brad Stevens. The first one falls. Primeira bola cai ali do Morris. 15 pontos pro menino Kenny. 15. Não caiu. Vambora, Morris. Isso. Vambora. Acelera. Vem comigo. Calma, Irving. Vamos chamar. Vai. Bola com ele. Vem. Tô sozinho. Jumpei. Ah, errei. Como é que eu posso ter errado esse arremesso, velho? Como é que eu posso ter errado? The coach loved everything about that shot except the result. Durant kicks to Curry. Marcação. O Wall de 3 pontos agora vai ser muito ruim, hein? Não pode acontecer. Durant. Olha o Kevin Durant. Olha saindo do drible. Kevin Durant errou. Olha que momento. Errou o Kevin Durant. Vamos, Morris. Vai. Ah, não. Joguei a bola na cara do Klay Thompson. Como é que eu errei esse passe? Joguei a bola na cara do Klay Thompson, literalmente. Tá calma nessa hora. Fundo bola ali. E ainda não voltou o Taylor. Eu tô preocupado. Olha o Horford. Vem. Não vou lá não. Vem. Irving. Vai. Irving! Quase que essa bola cai. Draymond Green. Olha o Curry, velho. Livingston. Tô aqui. Calma. Tô marcando. Olha o Livingston. Draymond Green. Ah, eu falei que não podia ser a bola de 3, time. 11 pontos. Desce a vantagem de novo. Bora. Trabalhou. Deu espaço? Vai dar espaço? Vai dentro. Olha que bola. Que bola reversa. Deixa espaço, ele vai trabalhar, hein? Que bandeja maravilhosa. 17 pontinhos para ele. 53% de field goal. Irving. Sai. Durant. Rebote é meu, vambora. Calma. Protege a garota, vambora. Vem. Não, calma, espera, velho. Vamos, Irving. Isso, Irving. Trabalha aí. Olha o Irving, mais 2 pontos pra ele. Que dupla, meus amigos. Marcando história aqui na NBA. Que dupla, né, cara? Enquanto eu já tive várias duplas aí muito boas, e quem me conhece no canal já sabe, né? Tive uma dupla com o Andrew Wiggins, com o próprio Carmelo. Enfim, boas duplas já tive na NBA. E essa dupla aqui vem sendo muito boa também, né? Com o Irving, deixando ele jogar. A 2K, apesar de estar segurando bastante até o Gordon Hayward, pelo menos com o Taylor, com o Horford, com o Irving, não tá sendo tão assim. O Irving, por exemplo, cara, tá jogando muito, tá com médias muito altas aqui. Olha, eu deixo ele jogar, então ele mostra realmente o talento. Olha a bola nele. Devolve. Tava sozinho, Irving. Durant. Vou ficar no Curry. Trocou. Livingston. Cheguei. Rebote é meu, vambora.
Será que vem triple double? 17 pontos, 5 rebotes, 7 assistências pro menino Kenny. Bola no Horford! Pra 3! 15 pontos de vantagem. Timeout! Sempre quando os caras perigam chegar no placar, o time do Celtics dá uma segurada, joga um pouco mais duro, mais sério na defesa, e a gente consegue voltar a abrir vantagem de novo. Não vou dizer que é um drama que vive aqui o Golden State, que vocês sabem que se eles começarem a encaixar bolas de três fica complicado, mas também não posso deixar de dizer que o time do Celtics está jogando muito bem. Tá jogando bem, apesar dos leves vacilos durante o jogo, mas em sua maioria tá jogando bem. Curry. Bola na frente com o Iguodala. Green. Fake. Sai. Ai, Durant errou. Vambora. Isso. Jaylen Brown na linha de três. Jaylen Brown. Nona assistência já, muito próximo do double-double. Menino Kenny, próximo de botar 20 pontos de vantagem de novo. Olha o Curry, ó. Errou! Que milagre! Vambora. Crossover. Segura. Vem, Irving. Parede do Horford. Vai. Não, era no Irving. Jaylen Brown. Vai dentro, Jaylen Brown! Ah, mano, aí tu é o mais fácil, Jaylen Brown. Aí tu é um brincante. Verdade seja dita. Durant, bem marcado. Bloqueado, na verdade, Durant. Muito bem marcado. Irving, soltou. Vem. Bola nele. Yabusele, olha quem tá jogando. Yabusele, o Jason Taylor ainda não voltou. Horford buscou espaço, rebote ofensivo, calma. Jaylen Brown pro Irving. Ai, pensei que ele ia pegar agora o rebote de novo. Curry. Olha o Curry, foi dentro o Curry, ó. Tá decidido. Bola no Durant, tá sozinho. Aí, não tem como. Aí também pedi demais. Timeout? O Brad Stevens pediu timeout. Impressionante. Caiu uma bola de 3, o time tá ganhando por 15 e ele pediu timeout. Tá certo. Vambora. Um calor da desgraça aqui no Rio de Janeiro, na moral. Tá demais esse calor, mano. Para com isso. 78 a 63. Vantagem boa aqui do Boston. Terminando o terceiro quarto, né? Faltando 4 minutos. Próximo do double-double também. Chamar. Taylor de volta. Finalmente libertaram o moleque. Nossa, que jogada pra cima do Durant. Pra 3! Esses são os playoffs da NBA. Que bolinha. Marcação. Olha o Iguodala foi pra dentro. Horford, não permite isso não. Vambora. Agora vamos botar 20. Prego no caixão. Vem. Horford. Smart. Trabalha de onde lembrar, velho. Trabalha. Smart. No giro. Ah, agora tu vem comigo, tá estourando, né? Jogou bomba no meu colo. Marcação, Livingston. Curry. Soltou. Durant. Bateu na massa. Olha a marcação do Horford, cara. O time tá querendo. Nossa, Durant. Olha que recurso, né? Mas, fala pra vocês, a marcação, o time tá mordendo a marcação. Não tá deixando os caras jogarem soltos, não. É uma coisa que eu não vi acontecer lá em Oakland. Ó, Horford. Não ficou. Não deu certo. Calma. Eu vou sair daqui, ó. Voltei. Nossa senhora! Que jogada! Ai, não caiu. Falta do Jaylen Brown. Quarta falta do time já.
Lá vem Klay Thompson de volta. 81 a 65. Sem respostas do Golden State. 20 pontos aí pro menino Kane, 6 rebotes e 9 assistências. Durant. Olha o Durant subindo no meio de muita gente. Ele tá jogando, né? Sozinho. Ele tá buscando aí a resposta no jogo. Hofford. Tô vendo o Tatum. Calma, não deu pra passar. Calma. Smart. Pra 3. Marcus Smart. Marcus inteligente. Curry passa para Durant. Bell with a screen on Booker. Opa, pirulito roubado. Calma, Hofford. Não, Hofford. Hofford, você não, Hofford. Falta. Hofford loucaço. Tá loucaço o Hofford, velho. Nossa, mano. Eu já reclamei disso de algumas vezes. Um calor inacreditável, mano. 84-67. Hofford na linha do lance livre nas finais da NBA. Sétimo jogo. É vencer ou vencer? Free throw drop for Al Horford. Boa, boa, boa. Boa, Hofford. Já tá com double-double já o menino Kane. Agora que eu percebi, com 10 assistências já. 50% de field goal na linha de 3 pontos. Duran. Ó, o cara tá jogando, o homem quer jogo. Falta nele, bela falta. Não deixa ele subir pra sexta não, bela falta. Segunda falta do Jason Tatum, mas é a quinta falta do time. Lá vai o Duran pra linha do lance livre. É, Duran, você vai ter que jogar um pouco mais que isso aí. Quiser ganhar hoje, se quiser o título. And so Durant nails them both. Vambora. Marcus Smart. Vou trabalhar aqui, ó. Bate. Calma, calma, calma. Morris. Trabalha, trabalha no corner. Trabalha no corner. Olha o corner, animal. Que demora, velho. Taylor. Chegou a parede. Bela bola aqui, ó. Em cima do Curry. Ele não vai me aguentar. Ele não vai me aguentar. Ai, errei, não acredito. Jogadinha aqui que eu já tô acostumado a fazer. O low post. Klay Thompson, cheguei. Dois chegaram. Aí se cai também essa bola, é palhaçada. Defesa do Boston Celtics está realmente. Está realmente uma maravilha. Dois conseguiram chegar no Klay Thompson. Tá demais. Vambora. Olha o Curry, cara, segurando o marcar aqui, fofinho. Segura, vem pra dentro. Tá com dois aqui, double team, double team. Não, bola alta, bola alta. Jump ball com o Curry aqui. Se eu perder esse jump ball, vai ficar feio pra mim, né? Se eu perder, vai ficar feio pra mim. Sou maior do que ele. Nossa, demorou muito pra pular. Demorou uma eternidade. Duran. Não caiu, rebote, boa, Smart. Calma, calma, Smart. Smart, o que você tá fazendo? Isso, trabalha, vamos trabalhar, segura. Pensa na jogada. Vai acabar o terceiro quarto, a última posse. Nossa, tá acabando, velho. Nem acredito, mano. Tá passando muito rápido. Booker. Tatum. Não, forçou. Forçou demais, é claro que essa bola vai cair. Fim de papo do terceiro quarto. Vitória parcial do Boston aí em cima do Golden State. Muito boa, por sinal. Placar alto. E é como eu falei o jogo inteiro. 86 a 69. Eu falei. Com emoção ou sem emoção, eu quero é ganhar. Eu não tô preocupado em view agora, tá ligado? Eu não tô preocupado em ganhar na última bola. Eu tô preocupado em ganhar 90 vídeos sem título. 90 vídeos, eu quero ganhar. Eu não tô preocupado na facilidade ou na dificuldade do jogo em si, né? Eu quero ganhar. E ponto final. Vambora. Bem, bem, bem. Isolation? Beleza. Tranquilo, tranquilo, me viro. Eu me viro, ó.
Eu me vi por cima do Jordan Bell, que bolinha. Mas que bolinha safada ali do menino Kenny. De canhota por cima da marcação. Klay Thompson levantou a mão. Ó, mãozinha na cara dele. Foi final defense, deixa ele passar não. Olha a bola, Jordan Bell. O Nando não foi indo, tá bom. Tell you what, he earned his money on that foul. 22 pontos pro menino Kenny. Jordan Bell vai então pra linha do lance livre. Marcação ali do Jason Tatum. Jason Tatum fez uma boa marcação agora no menino Jordan Sino. Vambora. And the first one drops. And the Celtics make 88 a 70, vai tentando uma reação improvável que o menino Golden State. So Bell nails both of them. So it's Boston now. The biggest lead of the game was 24. Chama, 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 lá vem o Telezera de volta. Klay Thompson. Isolation, Klay Thompson. Passei. Não, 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 não deu certo. Nossa, não deu nada certo esse agora que eu fiz. Nada certo, turnover, o quarto turnover do menino Kenny. Klay Thompson. Marcado. Curry. Durant. Nossa, ia ser do meio da rua essa, hein? Vambora. Morris. O parede tem que ir pro outro lado. Não, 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 não. Falta. Falta do Jordan Bell. Terceira falta dele deve sair agora, né? Não, quem saiu foi o Durant. Por incrível que pareça, quem saiu foi o Kevin Durant. Vambora. Smart. Trabalhar. Fake. Klay Thompson. Olha Klay Thompson. Klay Thompson também é um elite defender, né, mano? Não dá pra brincar com ele, não. Boa, Morris. Boa, Morris. Aí sim. Daqui a pouco eu devo ir pro banco também. Provavelmente, né? Iguodala, Zélia. Curry. Iguodala tá sozinho. Aí tá completamente só. Completamente sozinho. Segura, protege, protege. Bora. Vai. Smart, não, não, Smart. O que você tá fazendo, Smart? Olha aí, cara, pra que forçar essa jogada, mano? No último quarto já. Não precisa, não tem necessidade. Bell. Klay Thompson. Ai, chega, não pulei. Ok, ok, agora foi culpa minha. Culpa minha, treinador. 13 pontos. Aí vem ele de novo tentando se animar no jogo. Eu não posso permitir. Aí eu vou ter que dar uma forçada. Vai, Jason Tatum. Ah, não! Rebote ofensivo! Marcus Morris, rebote ofensivo! Que homem! Que homem! Marcus Morris tá jogando muito também hoje. Tem que ser dito isso aí. Smart. Ó, ó. Cheguei. Klay Thompson. Não, não, fiquei não. Ah, e deixaram o Godala sozinho. Vocês estão de brincadeira. Vocês estão querendo perder essa final, não estão não? Porra, não acredito, mano. 12 pontos. Tatum, vem isso. Deus. Vou ter que chamar aqui, ó. Não, não, não. Calma. Morris. Small ball aqui pro menino. Boston Celtics. Tatum. Vamos, garoto. Pra 3! Subindo pra 15 novamente a vantagem. 12ª assistência do menino Kenny. 12 assistências no jogo. Marcação, Klay Thompson. Ah, não! Boa! Vambora, vambora! Pode acelerar se quiser. Isso. Eu tô vendo o Smart. Tatum. Fazer a parede. Deixando com o Jordan Bell. Não, Jordan Bell. Nossa, quase que eu piso lá fora. Hayward. Devolve. Calma. Bola dentro. Não! Turnover não! Quinto turnover. Curry on the wing. Guarded by Smart. Curry. Iguodala.
Marcação, marcação, marcação. Now, here's Thompson. Tight defense on him. Não, ele conseguiu escapar, velho. Vocês viram? Ele conseguiu escapar da minha marcação. Pô, mano, não acredito, mano. 11 turnovers ali no Celtics já, hein. Nossa, nossa senhora. Agora eu forcei, que foi uma beleza. Calma, time, calma, calma. Vamos ter calma que eu ainda não tô desesperado, não. 7 minutos. Curry! Ai, se essa bola cair, ia complicar muito, mano. Ia botar 10. Nossa, nem queira saber. Vambora. Smart. Trabalhar. Gordon Hurt. Na hora do olho voltar. Fui dentro, fui dentro, fui dentro. Vai, Smart. Tá sozinho. Tá sozinho, velho. Olha esse passe que eu escolhi pro Smart. Brincadeira, hein? É brincadeira, hein? Como joga o menino Anthony Kane. Curry. Saiu da marcação. Boa. Tatum. Acelera. Isso. Eu vou pra 3. Pra 3! 182, a vantagem sobe novamente. Tá ali já pra entrar o Horford e o Irving. E eu não fui pro banco, não sei nem se eu vou mais. Marcação do Klay Thompson. Belo, Smart. Nossa, que marcação, Smart. O time na defesa tá uma brincadeira, é um dos melhores times da NBA na defesa, né? Tem o melhor recorde da NBA. O time tá mostrando aqui por quê. Ou por que é um dos melhores times defensivos da NBA agora, se não for o melhor, e é o melhor time também da temporada, né? Com menos derrotas na temporada. Olha aí, ó. Gordon Hayward, ah, Gordon Hayward. Já era pra colar agora a minha apresentação aqui, a minha puxação de saco aqui pro time. Bela, vambora. Smart. Hayward. Bola nele. Olha ali, ó. Tatum. Tatum. Iguodala. Na linha de 3. Nossa, errou eles. Vamos começar a forçar, né? Aí eu acho que vai bater o desespero também um pouquinho. 5 minutos separam o vencedor, o campeão da NBA. Por enquanto. Ai, nossa, velho. Não acredito. Curry. Peguei! Eu fiz falta? Eu fiz falta! Que isso? Ah, eu não acredito. 5 minutos separa o campeão da NBA. Olha isso, cara. Eu fiz falta, deixa eu ver. Ah, eu não sei não. Não sei não. Acho que não foi falta isso não. Bom. O importante é que a vantagem está sendo mantida. 25 pontos, 7 rebotes e 13 assistências para o menino Kenny. Jogando o que sabe, jogando o fino do fino. 5 minutos separam aqui. Pro título. Stephen Curry, a dead eye free throw shooter. Al Horford, he's checked in for Boston. Irving comes in for Smart. The Warriors also with a sub. Green's checked in. Vambora. Curry ali, mais um lance livre. Não posso deixar ele animado de jeito nenhum. E até o momento a gente está conseguindo frear todas as reações do Golden State. Eles chegam. Essa é uma vantagem que eu coloquei, que nós colocamos aqui. Na verdade, eu não estava nem em quadra quando colocaram essa vantagem. Mas é uma vantagem que colocaram aí do primeiro para o segundo quarto, né, quando eu fui para o banco. E colocaram a vantagem de 20. E aí, sempre quando o Golden State ameaça chegar por 10, Hayward. Ah, ameaça chegar a 10 pontos de vantagem, a gente consegue subir para 15 de novo e aí manteve isso até agora, né? Olha a bola de 3 pontos. Olha o. Mano, olha o Gordon Hayward, 2 pontos, mano. Brincadeira, né, 2K? Eu tô deixando os caras jogar, vocês podem perceber, todo mundo pontuando. Mas a 2K segura o Gordon Hayward, eu não sei o que acontece. Agora treinador, olha o Gordon Hayward, pra queimar minha língua. Pra queimar minha língua, pra queimar minha língua, bola para 3 pontos para ele. Que homem! Nome é língua, né? No caso da 2K, né? Vocês entenderam. Olha, tá desesperado. Nossa senhora! Que isso, cara? 103 a 90. Nossa, o homem tá quente. Irving, eu quero uma resposta agora. Isso! Ai, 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 ai. Não pode ser uma bola de 3 não, hein. Não pode mesmo. Não pode mesmo.
Marcação. Klay Thompson, eu tô segurando o Klay Thompson, que eu tô fazendo o que eu posso. Olha, ele tá sozinho, tá sozinho. Boa, Irving. Não! Não! Não é assim! Calma. Respira. Respira. Irving. Respira. Controla o jogo. Franchise player. Irving! Irving! Não faz isso! Klay Thompson tá pegando fogo, homem! Que isso? Não, caiu no bait. Nossa senhora. Nossa senhora. Por 8, tá por 8. A menor vantagem aqui. Até o momento. Calma. Klay Thompson e Stephen Curry quentes ao mesmo tempo. Levanta! Show time! Nas finais da NBA. Esses são os playoffs da NBA. Timeout. 10 pontos de vantagem de novo. Chegou a ser 8 agora. Eles querem chegar. Os caras querem chegar, mas eu não posso permitir. 3 minutos. 3 minutos para a glória. Tá aí, 27 pontos para ele. Kenny, homem do jogo. 7 rebotes, 13 assistências. É ele, o homem do jogo, eu falei. Play of the game. Anthony Kenny, o menino AK. Jogando e distribuindo muito bem o jogo, olha lá. Vambora. Klay Thompson quente. Stephen Curry quente também, ele não tá quente agora, mas teve quente segundos atrás. Os dois querem voltar pro jogo, faltando 3 minutos, eu não vou deixar. E fim de papo, nem que eu tenha que agredir. Não vai ter jogo, é clima de Libertadores. Duran errou. Quase deu interferência. Calma, Morris. Muita calma, muita calma nessa hora. Boa. Deixa na massa, Irving. Não tá forçando, Irving. Tá bem marcado, Irving. O que você tá fazendo, Irving? Falta. Ainda bem que foi falta, velho. Tava muito bem marcado, Irving. Não precisa disso, cara. A gente tá ganhando 2,5 minutos. Calma. Seremos campeões. Falta nele. Tá na linha, tá na linha. Será que o Irving vai ser MVP das finais? Difícil dizer, né? Porque o menino Kenny tá jogando muito, mas eu não me surpreenderia também se ele fosse. Embora já sendo Anthony Kenny já o homem do jogo, né? Nunca se sabe. Caiu, caíram os dois. 107 a 95, ó. Eu já falei. Eles chegaram a botar 8 pontos depois daquela bola de 3 lá do Curry, né? Acho que foi do Duran, na verdade, que chegou a bola, ficar 3 pontos. Ou do Iguodala agora? Bom, não lembro. Olha o Duran. Olha o Duran, mano. 9 pontos. Ele tá querendo vir pro jogo. O Duran tá jogando muito nessas finais, mano. Tá jogando demais também nessas finais. Olha o Curry já quente, ó. Fogo, com fogo. Calma, bela, bela parede. Hayward. Ai, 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 olha o contra-ataque, olha o contra-ataque. Rebote, boa. Nossa, se essa bola cai, é a bola que ia complicar o jogo. Segura, segura, sem desespero. 1 minuto e meio, sem desespero, gente. Irving. Isolation. Com Curry. Irving. Irving. Ai, meu Deus do céu, velho. Duran! Nossa, pensei que ele ia para arremesso. Nossa, eu pensei muito que ele ia para arremesso. Rebote é meu. Calma, calma. Respira, respira, respira. Calma. Calma, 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 calma. Segura, segura. Trabalha. Não precisa forçar, não. Boa, Horford. Irving. Não precisa forçar, Irving. Acabei de falar. Irving! Que homem. Caiu. Caiu. 109 a 98. Os caras chegaram no final, velho. É, o triple-double não vai vir, né? Se você estiver assistindo até agora... Duran... Rebote! Nossa, no tapinha. Boa, boa, boa.
Se você estiver assistindo até agora, bota aí. Parede. Calma, calma, calma. Calma. Bota aí, se você estiver assistindo até agora. Adeus, menina K. Não, o Horford. Ah, mano, eu vi muito o Horford chegar, mano. Eu tô drogado. Calma, calma, calma. Boa, boa, vambora. Morris. Não, Morris, não, Morris. Solta, solta. 28 segundos pra glória, tu quer fazer palhaçada, Morris? Calma, calma. Vai acabar o jogo, vai acabar o jogo. Não, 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 não. Queima, queima a posse. Queima a posse, meu filho. Isso, isso. Vai acabar, vamos, Horford! Um prego no caixão pro título. 12, 10, vai acabar. Vai acabar com o título do Boston. 6 segundos, 111-100. Vai acabar. 3, 2, 1. Fim de papo. O Boston Celtics é campeão da NBA. O 18º título da franquia. O maior vencedor da história da NBA. Mais um título dentro de casa do TD Garden, em Boston. É campeão da NBA. Tá aí o Kenny comemorando com os companheiros de time. Tá aí Ami, o homem. Ele que recrutou o Kenny pra um ano. Um ano. Ele falou, vamos derrubar LeBron James. E derrubamos. Tá aí, ó. Jason Taylor comemorando. Klay Thompson. Draymond Green. No Fair Play. Irving comemora muito seu título longe, longe dos holofotes de LeBron James. Campeão da NBA Boston Celtics. Infelizmente, como vocês já sabem, a 2K não melhorou essa comemoração de título, né, cara? É uma parada sempre muito curtinha. Você... Enfim, eu vou falar disso pra não acabar com o clima. Tá aí lances do jogo. Vamos ver quem vai ser o MVP da final. Vamos ver quem será o MVP das finais. Tá aí a taça! Campeão da NBA Boston Celtics, 18º título veio nas mãos dele, do Kenny. MVP das finais, menino Anthony Kenny, menina K47. MVP das finais. Tá aí, ó. MVP da temporada, MVP das finais. 35 pontos, 10 rebotes, 9,6 assistências. Infelizmente, rapaziada, assim, eu não cortei a comemoração. É aquilo. Dali foi pro menu. Eu não cortei. É realmente muito curto a comemoração de título do 2K. E é ridículo. Ridículo que seja tão curto, cara. Mano, os caras têm recurso pra fazer uma parada grande. Enfim, igual mesmo da NBA, com muita gente em quadra. Enfim, cara, repórteres e tudo mais, treinadores, dono do time, GM, os caras podem e não fazem, né, mano? Infelizmente. Então tá aí, MVP da temporada com quase triple-double de média pro menino Anthony Kenny, o novato do ano, jogador criado pela 2K, com 11 pontos, 4 rebotes e 4 assistências aí, sendo novato pelo Indiana Pacers. Ó o Mirotić aí, ó. Sexto homem do ano, 14 pontos, 6 rebotes pra ele, jogando pelo Chicago Bulls. Ele que já não tava no Chicago Bulls, né? DeAndre Jordan, jogador defensivo do ano pelo Clippers, né? Ele também não tá no Clippers. 0,8 de steals, 12 rebotes e 2,5 de block. É um monstro também defensivo, né, cara? Eu tava aí concorrendo a esse título, fiquei em terceiro, se não me engano, jogador defensivo do ano. Tá aí ele, Bradley Beal. O MIP, jogador que mais evoluiu, 25 pontos para ele por jogo pelo Washington Wizards. E o homem do ano, o treinador do ano, Coach of the Year, Brad Stevens, o homem, o brabo, tem nome. 67 vitórias, 15 derrotas apenas, a melhor temporada dele no Celtics, com certeza, e o melhor time da NBA, né? Anthony Kenny, no primeiro time da NBA, com o Westbrook, com o LeBron James, com o Giannis e o Nikola Vucevic. O Nikola Vucevic, você acredita nisso? Nikola Vucevic no primeiro time ideal, né? O time ideal da NBA. Segundo time aí com o Stephen Curry, James Harden, Kevin Durant, Paul George
e o menino Carlos Antônio Cidades, né? O Carl Anthony Towns. Segundo time da NBA, terceiro time com Lillard, Laurie, Davis, Leonard e Drummond. Terceiro time da NBA. Primeiro time defensivo, First team no defense. Anthony Kenny no primeiro time defensivo da NBA. Bom, rapaziada, é isso então, cara. Eu acho que já vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, cara, como sempre, não esqueça de fazer aquela avaliação. Eu sinto muito. Quer dizer, essa é a minha palavra, deixa eu começar de novo. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu estou muito feliz que não tenha sido difícil. Assim, foi difícil. Claro que foi difícil, tive que jogar muito. Principalmente na defesa. Mas tô dizendo, não foi um placar pau a pau, por assim dizer. Não foi um placar muito apertado no final do jogo. De modo que eu tenha que quase ter um ataque cardíaco aqui pra ganhar essa final. Depois de 90 vídeos, fomos campeões da NBA. E eu espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo. No 2K19, eu espero que seja muito melhor, né? Porque eu quero fazer diferentes edições aí pra vocês, pra eu conseguir chegar a mais títulos por mais vezes, por mais times, por mais temporadas. Acho que vocês entenderam, né? Enfim, não vou ser só uma ou duas temporadas, não. Quero fazer um pouco mais que isso, beleza? É isso, então, tá aí. Boston Celtics, campeão da NBA, em cima do Golden State Warriors, certo? É isso, não esqueça de fazer a avaliação, então, com seu like, seu comentário. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo do canal. Então, valeu e... fui campeão!